Você vai ver agora que família procura grávida de 8 meses que sumiu há uma semana e estaria sendo ameaçada pelo pai da criança. A diarista desapareceu depois de sair para uma festa em Aparecida de Goiânia, onde mora. O repórter Luiz Fernando Avelar tem os detalhes. Por favor, gente, me ajuda. Eu amo demais a minha irmã. O choro de aflição é pela irmã, Silvânia Maurício Araújo, de 31 anos, grávida de 8 meses e desaparecida desde o dia 18 de fevereiro. Saiu para uma festa, sozinha, e não foi mais vista. Quando soube do sumiço da manicure, que também trabalha como diarista, a família, que é do Tocantins, veio direto para Aparecida de Goiânia. Todo o tempo tentam contato com Silvânia pelo celular, mas a mensagem é sempre a mesma. O salário está sendo encaminhado na caixa postal e estará sujeito à cobrança após o sinal. Silvânia foi vista pela última vez no Jardim Tiradentes. Um boletim de ocorrência foi registrado no 6º Distrito Policial de Aparecida de Goiânia. Mas até agora, nenhuma informação foi dada sobre o paradeiro da mulher. A família suspeita do pai da criança que a manicure espera. Só que ninguém sabe quem é a pessoa. Silvânia falava pouco sobre o assunto. Depois que chegamos aqui, tivemos essas informações. De conversar com as vizinhas, com as amigas dela, com um rapaz, um senhor aqui que é muito amigo dela, disse que ele estava ameaçando ela. Mas a gente não tem certeza, entendeu? Porque ela nunca falou nada pra gente. É só comentários, a gente não sabe, não tem certeza. A casa da Silvânia está do mesmo jeito que ela deixou no último dia 18 de fevereiro. É uma residência simples, mas muito bem organizada aqui no Jardim Dom Bosco 2, em Aparecida de Goiânia. Aqui no quarto, detalhes marcantes do momento que ela está vivendo. Olha só, as roupinhas de bebê, sapatinho para o João Miguel. Olha só, tem até a roupinha do super-homem. Um momento especial que ela sempre falava com muita alegria para a família, as irmãs. Então, é uma realidade que aumenta ainda mais a dor, porque ela está desaparecida, grávida de 8 meses. Em março agora seria o parto. É um drama sem fim, né, gente? É muito difícil, muita dor. Porque duas vidas, né? Nós estávamos tão felizes, porque vai ser um príncipe para a gente. E até agora a gente não sabe do paradeiro dos dois. Então, por favor, gente, quem souber, avisa a gente. Por favor, ajuda, ajuda. A esperança de encontrar a Silvânia bem, ela e o bebê? É o que aguardamos, é o que esperamos. Apesar que a gente pensa no pior, mas Deus não vai deixar. Em nome de Jesus, Deus não vai deixar isso acontecer com a gente. Que desespero dessa família. Quem tiver alguma informação para ajudar a Polícia Civil sobre o desaparecimento da Silvânia, pode ligar para 197 ou 3201-2277, que é o número da 6ª Delegacia de Polícia Civil de Aparecida de Goiânia.